Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente vamos à loja, né? E a gente vai, eu vou gravar pra vocês, a gente já tá chegando, né? Eu vou gravar pra vocês. E, gente, antes, deixa o like e se inscreve aqui no canal. Tem muitos animais e a gente vai gravar pra vocês, né? Mas antes, vocês têm que deixar o like e se inscrever no canal. E também, vocês têm que me dizer nos comentários quais são os vídeos que vocês mais gostam, pra eu poder estar sempre a fazer esses vídeos, tá bom? E poder variar um pouquinho daqueles vídeos que vocês gostam, né? Então, me diz aí qual é os vídeos que vocês gostam pra eu fazer, né? Pra ir variando um pouquinho, né? Então vamos lá. Já chegamos aqui à loja. O carro tá chegando. Fechei. Olha o carro. Olha o carro. Ai, gente. Onde é que tem? Olha os vídeos. Olha as piscinas. Olha o escorrego no cavalo. Olha o cavalinho. 22. Ah, papai. Tá carinho. Anda. Olha aquele veloz. Uhum. Não é pra aqui, tá? É. Vamos pra aqui. Desculpa, gente. Tá? Olha, já não tem. Ah, mas lá dentro tem pintainhos e galinhas. E tem um pintainho que eu acho que antes tinha um pintainho solto. Olha. Olha os pés. Olha. Olha os papagaios. Onde é que eles estão? É que se não fizer aquela bolinha, você sabe o é. Olha igual isto que nós temos lá. Olha, estás a ver, olha a bolinha. Assim é que tu vês que eles estão a ver, olha. Estás a ver? Estás a ver a bolinha a sair? Mas as coisas... Olha quantas tartarugas. Olha esta aqui. Olha que com tantas. Olá? Olá. Está triste. Olá. Olá. Não fala. Mariscado. Olha quantos. Olha as caturras. Para eles brincarem. Olha eles todos a comer. Fala com eles, fala. Olha aquele coitadinho, está tudo despenado na cabecinha. Vai-se lá. Vai-se lá ver os hamsters. Queria ver os hamsters. Ah, vai-se ver aqui. Que bonitão.
Este grande. Isto é o quê? Isso é aqueles peixes que comem as As caracas. porcarias, é. E por acaso, eu estava em. Queres ir ver os pintainhos? Posso ver os pintainhos. Ai, Jesus. Fogo podre. Antes tinha aqui um solto. Quero mostrar a eles pintinhos. Hã? Quero ver os hamsters. Quero ver os hamsters. Não tinha mais para lá. Aqui os hamsters. O Alfredo. Olha-me estas larvas. Marta. Marta. Isso é camarões que eles comem, os peixinhos comem. Olha. Olha, mas Olha eles a a beber beber. água. Lindo. Eu queria vê-los aqui na roda. Olha isto aqui. Fofinhos. E este? Eu não consigo ver muito em cima, mas vê este. Acho que ponha. Ah, dá para ver. Tá. Olha isso. Não, é igual. Igual o tio, Ah, mas é. o tio Carlos. Eu tenho Pedro. Olha, eles já abriram os cântaros. Já não está mais? Não, agora é comigo. Podemos ver? Queres ir ver? Sei lá, pode ser. O que é esta comidinha? Isto é comida. Fogo Sim, de fogo pedras. Fogo. Ai, dá para fazer as ginástica com isto. Cuide. Gente, a gente vai ir a outra loja. Que tem lá também alguns papagaios gigantes. Olha isso, é pra bebezinhos. Vai, gente, eu vou pausar. E quando a gente chegar lá, mostro pra vocês, tá bom? É isso. Gente, vou ver essas coisinhas de praia. Que legal. São escadas e coisas de... Oh, que legal, galera. Isso agora já é de... Curto, Cheia curto. de branco, coisas de branco já não estão... Que legal, galerinha. Essas pontas meio... Gente, eu volto quando... Gente... É o passarinho. Espera. Ele tá solto. Tá ali, espera. Estão a ver. Tá solto. Coitadinho. Vixe. Eu não sei onde que ela tá, Marta. Gente, eu já volto, tá?
Quando a gente chegar lá, a gente volta, tá bom? Gente, vamos ver os doces, que ainda falta um pouquinho pra gente ver os docinhos. Só ver, né? Ver. Só os docinhos de nada, não é, galerinha? Gente, olha o passarinho. Eu queria ver ele voando. Se ele cai, tá solto, ele tá comendo as plantas, meu Deus. Bibi. Ele está triste. Então, pequenino. Tiene una colección de corazones rotos, mi pedazo de sol, la niña de mis ojos. Tchau. Ai. Tchau, galerinha. Gente, não há aquela outra, porque não dá tempo, né? Então, tchau. Até os próximos vídeos. Não esqueça de comentar aí os vídeos que vocês gostam, tá? Tchau.